Eu não. Aí a polícia passa a mão para essa para defender. É bem assim. Mas se a gente tiver, senhor, fazendo a mesma coisa, nós vamos estar se igualando. Não, eu sei que o senhor não está fazendo. Não, mas ele também não. Ele também não. Ele fez porque ele só reagiu. É um pobre coitado essa criatura. Não é um pobre coitado, ele reagiu à prisão. Reagiu à prisão. Mas qualquer um ia reagir à prisão. Não. Qualquer um. Qualquer um que cometesse crime reagiria. Com certeza. Sim. Mas a gente sempre tem que dar uma chance. A senhora está vendo o braço da pessoa que está segurando ele? Sim, estou vendo. Ele feriu, ele reagiu à prisão. Sim, com certeza. Mas ele vai pagar por isso daí. Ele vai pagar. Vamos ver se ele vai pagar. Com certeza, se não paga aqui. O que ele fez? Ele roubou? Então ele vai ser preso, ele vai pagar claro, o que ele fez. Mas isso aí não é de agora, senhor. Isso aí não é de agora. Tá aí. Mas isso daí tem que falar então para a política, não para ele. A polícia está ali, está reagindo. Tá aí, tem que falar para a polícia, né? Eu acho que nós reunimos. Isso aí que estão falando aí, o cara tem que ser preso, mas não. Não adianta, nós não estamos com dó dele, entendeu? Mas é que eu pergunto se fosse teu filho, teu primo. Se é meu filho, era para estar morto, porque meu filho era para estar morto. É, se fosse teu filho, era para estar morto. Já perdi o filho assim, não, eu sei que ele faz de errado. Tem que ser preso, vai ser preso. Ele vai ser preso, se ele fez errado, ele vai ser preso. Eu acho errado é dar no meio. Você previu, ele é solto e não mata. Acontece? Não, mas agora ele vai pagar e deu. Muda, cara, muda. Muda! Tu é um cara de presença aí, ó, muda. Muda! Muda, cara, muda. Tu tem uma chance, Deus tá te dando uma chance, muda. Se agarra com Deus, isso aí não vai te levar a nada, só a tua morte, cara. Tu tem chance de mudar. Muda tu e muda os teus amigos também, cara. Eu já fui assaltada 3 vezes, gente. E não é por causa disso que eu fiz isso aí com o ser humano. Ele é ser humano também. Judas entrou em Jesus e teve Jesus. Não, mas eu sou filho. Muda a chance, você tem a chance. Perdeu. Tá machucado, resistiu a prisão. Viu? A mesma coisa tu, se tu postar imagem com alguém, vai te prejudicar. Eu sou jornalista, senhora. Mas não faz mal, ninguém autorizou. Eu estou autorizando. Sou jornalista. De qual lugar que tá jornalista? Sofrendo. Porque essa lance, né? Valeu, cara. Valeu. Valeu, meu.